Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Está no ar mais um programa para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. É uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 19 anos em atividade ininterrupta na TV Tupaense e também nas redes sociais. O Festival Nacional de Teatro 2022, que é organizado pelo Grupo Ágape de Teatro e também pelo Ponto de Cultura Teatro Gera Vida e Vida Gera Teatro, acontecerá de 25 a 29 de maio de 2022, depois de 2 anos paralisado em virtude da pandemia de Covid-19. A programação contará com 8 espetáculos das cidades de Paraguaçu Paulista, Pereira Barreto, Cafelândia, Marília, Presidente Prudente e Tupã. E foi contemplado no edital municipal número 1/2021 de chamamento público de credenciamento e seleção de propostas artísticas e de formação técnico-cultural, apoio à cultura da Prefeitura da Estância Turística de Tupã. As apresentações acontecerão no anfiteatro da Escola de Segundo Turno Isilda de Freitas Alves. O festival não tem caráter competitivo, mas todos os espetáculos participarão de um bate-papo ao final de cada apresentação com um corpo de jurados composto por Ataíde Herreiro Mantovanelli, Zilá Soler Fernandes e também o Toninho do Vale, que é um grande amigo nosso da cidade de São Paulo. Em sua retomada, diante de todas as circunstâncias conhecidas por todos, é uma vitória a realização desse evento, mesmo que menor que suas edições anteriores, pois é um evento tradicional da nossa Estância Turística de Tupã. A Orquestra Municipal Maestro Júlio de Castro apresentou-se no dia 26 de agosto de 2018 no lançamento do livro Big Bands Paulistas, sendo um dos personagens retratados no livro. O Festival Literário de Presidente Prudente foi realizado de 24 de agosto a 2 de setembro de 2018, no Centro Cultural Matarazzo, mais especificamente no Teatro Paulo Roberto Lisboa, na cidade de Presidente Prudente. Confira agora como foi mais uma das músicas interpretadas no evento. Na beleza.
na aquarela do Brasil, eu também de norte a sul. Mas agora o teu cantar, teu Brasil quer escutar, nas preces da sertaneja, nas ondas do rio Mar. Continente a caminhar no céu, no mar, na terra. Canta, Brasil. No céu, no mar, na terra. Canta, Brasil. No céu, no mar, na terra. Canta, Brasil. Céu, do mar, na terra, canta Brasil. Obrigada. Obrigada. Vem aí, de 25 a 29 de maio, o Festival de Teatro da Estância Turística de Tupã 2022. Local, auditório da Escola de Segundo Turno, antigo Barracão da FEPASA. Realização Grupo Ágape de Teatro e Ponto de Cultura Teatro Gera Vida e Vida Gera Teatro. Apoio Prefeitura da Estância Turística de Tupã. Assista agora o filme Uma Cidade Se Faz do Sonho, que fala um pouco da construção de Brasília. Esse conteúdo está disponível no site Domínio Público e por isso sua reprodução ela é permitida. De 1956. Assume o governo do Brasil o presidente Juscelino Kubitschek de Oliveira, ou simplesmente JK. Seu projeto para o Brasil crescer 50 anos em apenas 5 inclui hidrelétricas, montadoras de automóveis e a industrialização do Nordeste. Nos anos 60 do século 20, a seca e os conflitos pela terra provocam a migração de mais de 1 milhão de nordestinos, principalmente para São Paulo. Eu fiquei até onde pude, mas a seca matou tudo. Também fui expulso, mas foi meu patrão mesmo. Eu não tenho medo de trabalho. Tenho esperança de melhorar a vida. Eu também. São Paulo não é mais dos paulistas. Tem estrangeiro demais por aqui. E nordestino, que pelo menos serve para carregar tijolo e barro nas construções. Até concordo que nordestino é trabalhador, mas agita nas fábricas, vai muito a sindicato, faz passeata. Temos que protestar contra o capitalismo selvagem comandado pelos Estados Unidos. Mas eu conheço gente que é a favor de americano. Tem gente pra tudo, mas esses entreguistas vão ver. Viu só? Eu mal fechei a boca. Na casa onde falta pão, todos gritam, mas ninguém tem razão. Pão e dólares.
com a queda na exportação, principalmente de café, cadê dinheiro para financiar a industrialização? Quem sabe JK resolve isso, dando mais vantagens ao capital estrangeiro. Em vez desse nacionalismo que afasta o investidor de fora, é melhor o desenvolvimentismo. O povo e principalmente JK estão muito bem lembrados das promessas de campanha eleitoral. Uma delas é a construção da nova capital. A imprensa torna-se porta-voz da oposição a Brasília. O jornalista Carlos Lacerda é o seu maior crítico. Espere aí, o Lacerda está exagerando. Exagerando nada. Essa nova capital é um sonho de grandeza sem nenhum sentido. Pode até ser, mas boa parte do país sonha junto com JK. Sonho absurdo. Uma cidade isolada de tudo no meio de um deserto de 2 milhões de quilômetros quadrados. Mas com a capital no centro do país, fica mais fácil a administração de regiões mais distantes. Enquanto as opiniões se dividem, um júri internacional de arquitetos escolhe o projeto de Lúcio Costa em parceria com Oscar Niemeyer. O mundo se espanta com a ousadia desse sonho brasileiro. JK marca a inauguração da cidade para 21 de abril de 1960. Não fica pronta no prazo de jeito nenhum. E será abandonada pelo governo seguinte. Meu Deus, o mais caro montão de ruínas do mundo. Uma loucura do ponto de vista econômico. Já se fala em inflação sem controle. Povo, imprensa, parlamento, todos criticam JK. Com razão, porque ele não investe em regiões já habitadas e carentes de atenção imediata. Junto com a construção da nova capital, começa o desenvolvimentismo proposto por JK. Hidrelétricas, siderúrgicas, mineradoras. No ABC paulista, multiplicam-se as fábricas. Produtos nacionais substituem os importados. Criam-se novos serviços. Melhoram os transportes, as rodovias e as comunicações. Só não melhora nosso salário. Com essa inflação, não vai dar pra gente viver com o que ganha. Ih, esses operários andam cada vez mais perigosos. Hoje tem reunião no sindicato. Acho que eu vou. Também. Os comunistas perturbam muito a cabeça deles. Falam em greve por novo aumento de salário. Aumento de quanto mesmo? Falam em 45%. Mas como? A inflação está em 19%. E não é culpa nossa. Quem mandou esse JK inventar Brasília? O Brasil parece feliz nos anos JK. O povo festeja a sua primeira Copa do Mundo. Jovens completam álbuns de figurinhas de heróis e artistas. Lotam os auditórios de rádio e ouvem discos de vinil nas eletrolas. O brasileiro canta a bossa nova e vê uma televisão que se expande e populariza a notícia. O movimento das Ligas Camponesas, chefiado pelo advogado e político pernambucano Francisco Julião, assusta os produtores de açúcar do Nordeste. Ah, eu queria assistir o Chacrinha. Coloca no outro canal. Tá chegando cada vez mais gente do Nordeste. Vim de Pau de Arara para São Paulo já não resolve. A situação social tá complicada. É, aqui também tem fome. Essa fome do trabalhador brasileiro é que sustenta a vida boa dos patrões. Vamos fazer greve. É isso, vamos apertar os patrões. 19% de inflação anual sem aumento no salário, ninguém aguenta. A paralisação atinge 80% em São Paulo, capital, e no ABC, 400 mil operários em greve. A justiça decreta 25% de aumento, reduzido para 18% depois da apelação dos patrões. Eu estava certo quando votei pela continuação da greve. Pois é. A gente estava forte, mas fraquejou e agora está no olho da rua. Onde é que a gente vai arrumar emprego? Você, operário especializado, pode escolher emprego nas montadoras que estão chegando. Agora eu vou pro cerrado. Não me diga que vai ser candango em Brasília. Vou pagar para ver. Os candangos constroem a cidade do futuro, mas vivem em condições subhumanas. Já tô cansado de fazer prédio igual. Você que tá chegando ainda não sabe, mas aqui é tudo igual. Eu sei. Eles dizem que essa igualdade vai evitar a diferença social entre os moradores daqui. Oxente,
Esses doutores têm cada ideia. Pois é. Trabalhar e morar em locais construídos de acordo com a profissão. Você acha que isso dá certo? Sei lá. Depois da construção de Brasília, uma parte dos candangos vai para as cooperativas agrícolas da periferia. Outra parte fica no comércio da cidade e a outra volta para a sua terra. Que terra? A terra que eu tenho é onde estou conseguindo ficar vivo. Pois aqui ninguém quer a gente. Brasília não vai ter operário miserável. Quer dizer que servimos para construir, mas não servimos para viver em Brasília. Bem, isso vai depender de nós. Se a gente se organizar e reagir, será diferente. Os candangos protestam contra a violência policial na remoção de povoamentos irregulares. E mais 5 mil flagelados da Seca do Nordeste chegam de uma vez a Brasília em busca de trabalho. A polícia ergue barreiras na estrada. Eles reagem, montando um acampamento. Quando a polícia chegar, a gente não reage. Só mostra os cartazes. Boa ideia, companheiro. Soldado nenhum vai atacar um acampamento chamado Sara Kubitschek. Muito bem. Agora vamos espalhar a notícia. O local é invadido por candangos da redondeza. Todos em busca do seu lote de terreno. A polícia não reage e os favelados vão a JK, que propõe a remoção dos flagelados da Vila Dona Sara para um local a 25 quilômetros do plano piloto. Gostei daquilo não. É muito longe. Também acho. Mas a terra é legalizada no papel passado. Além disso, o governo traz a gente, constrói os barracos, promete assistência médica e transporte. Apesar de não estar nos planos dos arquitetos, é inaugurada em 5 de julho de 1958 a primeira cidade satélite de Brasília, Taguatinga. Menino, agora é o pessoal da Vila Mauri que está se organizando. Eu sei. Conheço o Amauri de Almeida. Ele é do governo, do Partido Trabalhista Brasileiro e quer ser deputado. Ah, se legalizar a vila com o apoio que ele tem de Jango. A Vila Mauri se transforma em Sobradinho, a segunda cidade satélite da nova capital. Mas a contradição entre a Brasília ideal e a Brasília real continua. Em 8 de fevereiro de 1959, candangos protestam contra os maus tratos de uma empreiteira a serviço do governo. A empreiteira chama a polícia. 300 soldados massacram 10 candangos indefesos. Delegado, é verdade que quando a polícia chegou, os candangos já estavam dormindo no alojamento da empreiteira? Como é que eu vou saber? Foi massacre a sangue frio? Não consigo apurar nada. Ninguém abre a boca. Se abrir, a polícia volta e atira dentro. Sendo assim, quem tá doido pra falar? Mesmo que a gente falasse, nada ia ser apurado. Na capital do futuro, se repetem os mesmos abusos do passado. Na Cidade Livre, comerciantes fornecem produtos e serviços sob a condição de desocuparem Brasília depois da sua inauguração. Mas esses comerciantes não concordam com o fim da Cidade Livre, nem com a transferência das suas empresas para o plano piloto. O próprio JK não acha justo que se jogue a casca fora depois de comido o fruto. Ele tem que legalizar a Cidade Livre, senão a gente vai se dar mal no plano piloto. Ninguém mora lá, principalmente na Asa Norte. Na Cidade Livre sobra consumidor, inclusive das favelas em volta. A Associação Comercial de Brasília tem que resolver isso. E vai resolver! Vejam se assim fica bom. Excelentíssimo senhor deputado Paulo de Tarso, nosso leal amigo e defensor. Agora deixa o homem falar. Em nome de todos os seus habitantes, requeremos que a Cidade Livre seja reconhecida como um bairro de Brasília. O requerimento é esquecido. Vem a inauguração de Brasília. JK termina seu governo. Jânio Quadros assume a presidência e entrega a Paulo de Tarso a prefeitura da cidade. Com a ajuda da polícia militar e do exército, Paulo de Tarso remove os operários para as cidades satélites e acomoda os comerciantes da Cidade Livre no plano piloto. Quem tem amigo como Paulo de Tarso não precisa ter inimigo. Podia ser pior.
Já pensou se ele nos expulsasse para alguma cidade satélite? Aqui no plano piloto, pelo menos as condições urbanas e as oportunidades de emprego são melhores. Cada um que chega à cidade recém-inaugurada reage de modo diferente. Brasilite é o termo usado para definir o impacto, bom ou mal, da nova capital sobre seus moradores e visitantes. O trânsito não congestiona, a criminalidade é baixa. Não há miséria aparente, nem poluição. Os serviços funcionam, é fácil trabalhar, o dia a dia é tranquilo. Em Brasília a vida é boa, em comparação com a do resto do Brasil. Pois pra mim, Brasília parece mais um autorama. Todo mundo de automóvel, não se vê ninguém andando. Não tem esquina de bate-papo, nem paquera. Hoje, com 2 milhões de habitantes, Brasília é tão complexa como qualquer outra grande cidade. Perto de 3/4 dos seus trabalhadores moram na periferia. As desigualdades sociais são agravadas pela baixa renda dos moradores de fora e a alta renda dos moradores do plano piloto ou do lago. Mas Brasília é hoje uma vitrine da diversidade cultural brasileira. Brasília também paga melhor. O número de pessoas que ganham mais de 5 salários mínimos é 2 vezes acima da média nacional. É mesmo uma boa cidade. Eu gostaria de viver aqui sempre. De todas as grandes cidades brasileiras, é a que mais emprega pessoas, inclusive mulheres, e tem o menor número de crianças e adolescentes trabalhando. É claro! Como você viu, Brasília não mudou, conforme se esperava, os problemas socioeconômicos do Brasil. E outros projetos nesse sentido foram posteriormente trabalhados. No próximo episódio, o governo João Goulart e o golpe de 1964. Vem aí, de 25 a 29 de maio, o Festival de Teatro da Estância Turística de Tupã 2022. Local, auditório da Escola de Segundo Turno, antigo Barracão da FEPASA. Realização Grupo Ágape de Teatro e Ponto de Cultura Teatro Gera Vida e Vida Gera Teatro. Apoio Prefeitura da Estância Turística de Tupã. Assista agora um resumo da vida e obra do notável escritor Lima Barreto, produzido pelo Ministério da Educação, projeto TV Escola Literatura, série Mestres da Literatura. Esse conteúdo está disponível no site Domínio Público e, por isso, sua reprodução é permitida.
Esta é a história de um menino mulato, neto de escravos. A história de um jovem inteligente e pobre que viu o pai enlouquecer e, para cuidar da família, teve que abandonar os seus estudos. A vida de um homem que escrevia denunciando os absurdos de uma sociedade injusta. Autor de Triste Fim de Policarpo Quaresma, incompreendido, considerado louco e que morreu aos 41 anos. Esta é a história de Lima Barreto, um dos grandes mestres da literatura brasileira. Afonso Henrique de Lima Barreto nasceu em 13 de maio de 1881, numa sexta-feira, na Rua Ipiranga, no bairro de Laranjeiras, Rio de Janeiro. Que ao amor tu dás abrigo, vem tirar dos olhos meus o pranto. Filho de João Henrique de Lima Barreto, tipógrafo da Imprensa Nacional, e de Amália Augusta Barreto, professora primária de um colégio que também funcionava na Rua Ipiranga. O escritor foi batizado em 13 de outubro de 1881 na Igreja de Nossa Senhora da Glória e teve como padrinho Afonso Celso, o Visconde de Ouro Preto, uma ilustre figura da época. Iluminar meu coração. Sua mãe morreu quando ele tinha apenas 6 anos de idade. Ele participa com o pai da missa campal pela celebração da abolição da escravatura. Ele guardou uma memória familiar dramática do golpe do 15 de novembro de 1889, da ditadura militar que se segue, especialmente no duríssimo governo de Floriano Peixoto. Quando meu pai foi para a Ilha do Governador exercer um pequeno emprego nas colônias de alienados, recentemente fundadas pelo governo republicano, isto em 1890, a ilha vivia, por assim dizer, isolada do Rio de Janeiro, quase sem comunicações diárias com o centro urbano, abandonada. Então, aquele mulato, um mulato escuro, dos cabelos arrepiados, ele entra numa escola de engenharia, ele entra na Politécnica, como se chamava naquele momento. Estudante já está se movimentando, já está interessado no jornalismo, já está namorando essa ideia de atuar escrevendo de uma forma a ser mais facilmente divulgada. Começamos a observar um Lima Barreto já registrando os fatos da cidade do Rio, do centro do Rio especificamente, onde fica evidente a presença da Rua do Ouvidor
e de algumas outras ruas importantes no período em que o escritor viveu. A gente tem cuidado, a gente não gosta de dizer, né, que existe racismo no Brasil, embora a gente saiba que existe e continua existindo. A principal barreira que o Lima encontra nesse momento é o racismo, é o conservadorismo dentro da própria universidade. Começa uma fase tenebrosa na vida do escritor. Na madrugada de 15 de agosto de 1902, o pai do escritor irá enlouquecer, tendo que abandonar os estudos da Politécnica e no ano seguinte, exatamente 1903, irá prestar concurso para amanuense da Secretaria de Guerra, cargo que ocupará até a aposentadoria em 1917. Talvez, para nós hoje, leitores, isso tenha sido um benefício, porque não tivemos o engenheiro Lima Barreto, mas temos o escritor Lima Barreto. Dorinha, meu amor, Lima, então, começa a publicar o primeiro trabalho, que só recentemente foi reconstituído, é uma série de reportagens que ele escreve para o jornal carioca Correio da Manhã. E é uma série de reportagens sobre os primeiros movimentos de demolição do Morro do Castelo, um grande morro no centro do Rio de Janeiro, e que se decide que enfim a cidade, né? A cidade não deve ter esse ar tão tropical. A relação de Lima Barreto com a cidade do Rio de Janeiro é uma relação visceral. Né? O Lima, ele dizia isso, ele vivia a cidade assim como a cidade vivia dentro dele. E nesse sentido, a cidade é para ele uma espécie de laboratório para pensar o Brasil. E a cidade é também o objeto de uma reflexão profunda sobre a sociedade brasileira do seu tempo, sobre a sociedade republicana. É assim que ele vai cunhar a expressão botafogano para identificar aqueles que, mesmo nascendo e vivendo no Rio de Janeiro e vivendo em Botafogo, viviam com a cabeça em Paris. E ele então faz, nesse momento, os seus primeiros romances, que ele escreve ao mesmo tempo, que é o Vida e Morte de M.J. Gonzaga de Sá e o Recordações do Escrivão Isaías Caminha. E aí está o grande problema. O Recordações do Escrivão Isaías Caminha é a história de um jovem aspirante a jornalista e que trabalha num jornal. E o Lima, então, cria uma série de personagens que todo mundo facilmente reconhece. O diretor do jornal, que é o Loberan, na verdade é Edmundo Bittencourt. Na vida real, naquele momento, o diretor do jornal Correio da Manhã. Mas, enfim, quando o romance vai a público, Edmundo Bittencourt fica absolutamente enfurecido com a crítica que sofre no romance e decreta que o jornal, que era muito forte naquele momento, nunca mencione o nome de Lima Barreto. E isso vai fazer com que a imprensa um pouco se feche contra esse jovem escritor que, se tivesse tido uma recepção favorável, já faria sucesso imediatamente. Mas Lima continua escrevendo, e em seguida vai escrever o seu grande romance, que é O Triste Fim, de Policarpo Quaresma. O machista, o dueto,
cantado por Isaura Lopes e Eduardo das Neves para Casa Edson, Rio de Janeiro. O Lima Barreto é um dos autores que vive o Brasil como drama, como vários da sua geração viveram. Mas nele isso se dá de forma aguda e ele quase que cria o grande personagem da literatura brasileira da abertura do século XX. O Policarpo Quaresma, ele expressa a crítica à República naquilo que para o Lima decepcionava quem havia acreditado no projeto civilizatório da República, né? E ele tem no Policarpo esse personagem é síntese, né? Que enlouquece de amor pelo país, né? Essa é uma imagem que fica muito forte, né? Mas é por loucos ideais que a vida não parou. Quem muda o mundo é o sonhador. A obra Triste Fim, de Policarpo Quaresma, a gente pode dividir em três partes. Aliás, a obra está dividida em três partes. Na primeira, o Policarpo se dedica a um projeto cultural. Ele faz lá uma petição propondo que se adote no Brasil a língua tupi-guarani, que ele considera a verdadeira expressão nacional. Quando os portugueses chegaram, nós já estávamos aqui. A língua dos índios é a verdadeira língua brasileira. Cupiçaba Nengaupaba! Cupiçaba Nengaupaba! E por conta disso ele é absolutamente ridicularizado, etc. Ele fica muito decepcionado. O tupi-guarani é a língua brasileira! A gente não sabe, mas até o século XVIII falava-se aqui, não se falava português no Brasil, falava-se o Nhengatu, que é a língua geral, que é a língua tupi-guarani. Né? O Marquês de Pombal começou a proibir que se fizessem, se ensinassem nas escolas o Nhengatu, porque todo mundo falava Nhengatu. As peças do Zé de Anchieta, as peças do Anchieta, os altos Anchieta, eram feitos em Nhengatu, quer dizer, que esse tupi-guarani misturado com palavras portuguesas. Né? Então, o Policarpo não era tão maluco assim, não, quer dizer, durante três séculos, pelo menos, foi a língua oficial do Brasil. Na segunda parte, há um projeto agrícola. Se plantando, tudo dá. E se muda para o campo, onde ele vai se dedicar a provar que a terra brasileira tudo dá e que é uma questão de método, é uma questão de dedicação. Só com o povo bem alimentado se constrói uma nação. E acaba sendo devorado pelas formigas e por outras pragas. E ele também fica muito decepcionado, cai em profunda depressão. Ou o Brasil acaba com essa uva, ou essa uva acaba com o Brasil! E a última parte há um projeto político. Dessa terceira parte do livro, uma das coisas mais interessantes é o documento que ele escreve e que ele vai apresentar, que ele leva ao Floriano Peixoto. Zero que eu recomendo. O Brasil vai ser a melhor nação do mundo. E que é uma sugestão assim, muito detalhada e na qual ele se empenhou demais de o que fazer para o Brasil dar certo. Né? E é uma pergunta que a gente até hoje se faz. O que fazer para o Brasil dar certo? Marinha, conservadores exigem a queda do presidente Floriano Peixoto. Tenho de agir. Presidente, vírgula. Peço energia. Digo já. Exclamação. Policarpo Quaresma. O Policarpo está ali para defender esta ordem. Atacar o inimigo que se aproxima. Sargento, distância aproximada. Floriano Peixoto ganha a guerra, mas ele começa a ver as atrocidades que são cometidas contra várias pessoas e começa a querer denunciar essas atrocidades. Estamos vivendo tempos de carnificina. E acaba sendo preso e morto pela própria ordem que ele ajudou a defender. Viva o povo brasileiro! Águia Pituranimá! Fogo! Ele acaba sendo vítima dos seus próprios sonhos. Como seus sonhos eram imensamente generosos, a mensagem que o livro transmite é de como essa
República Brasileira traiu as suas promessas, como ela abortou os desejos e aspirações que ela trouxe consigo e acabou construindo uma realidade que é o inverso daquilo que ela propunha. E como essa sociedade profundamente injusta e desigual ainda prevalece. Ele talvez tenha sido o primeiro homem a fazer coar de forma profunda esse sentimento de enorme injustiça. Mas esse pobre da cidade ainda não acontecia na literatura brasileira. É com Lima Barreto que este personagem vai entrar no espaço elegante, nobre da literatura. Chama muita atenção, quando a gente lê a obra do Lima Barreto, a atualidade dessa obra. Não só em termos de linguagem, ele escrevia numa linguagem bastante acessível, bastante próxima até da oralidade, linguagem pela qual ele foi muito criticado pelos seus pares intelectuais da época. Então, não só por essa linguagem, mas também pelos temas de que ele trata e pelo modo como ele trata esses temas. A questão do preconceito, a questão da mulher, do preconceito contra a mulher, temas como ecologia, a desfiguração da paisagem urbana. Acho que a gente até pode ir além, porque muitos problemas de Brasil que ele pensa naquela época, que ele critica e que ele, enfim, desenvolve como reflexão, permanecem absolutamente atuais. No caso do Lima Barreto, a tendência é prioritariamente fazer uma literatura realista. Embora ele cultive muito um outro gênero pouco trabalhado, que é a sátira, né? Para os Undangas, é uma coleção de escritos, toda satírica. Então, o que é uma sátira, né? Uma sátira é uma maneira de você falar da realidade sem falar desta realidade. Exatamente no ano de 1911, é que encontraremos um Lima Barreto já voltado para a questão da bebida. Isso será um grande problema durante esse período, que seria o período mais útil da vida do escritor, exatamente quando ele tem 30 anos de idade. Encontraremos Lima Barreto em vários momentos, largado pelo meio da rua, totalmente bêbado, entregue à bebida. Disso, ele guardará grandes mágoas, porque é o que ele pensa a vida inteira, né? Não devo beber, principalmente em excesso. Lima Barreto é, sim, esse autor que trabalha muito o centro da cidade, onde as coisas estão acontecendo, os cafés, a Rua Nobre, que é a Rua do Ouvidor. Energia, vigor, saúde integral. Elixir de Nogueira, o grande depurativo do sangue. Elixir de Nogueira. Ele é também um dos primeiros autores que fala da zona sul da cidade. Em crônicas que ele descreve o Leme, a Praia do Leme, o início da Praia de Copacabana, que era o ponto final de um bonde que ele pegava na cidade. Então, é esse homem da cidade, né, que vai andando e vai falando e vai descrevendo e descreve vestidos das mulheres, os chapéus. A gente diz, mas como? Todo mundo sempre diz que Lima Barreto era aquele homem que gostava de andar, como ele dizia, esbudegado, com a roupa suja, maltratada, mas que estava observando as modas, os vestidos, os chapéus, as lojas. Há quem diga mesmo que Lima Barreto foi um quase antropólogo, um etnólogo, né? Alguém capaz de fazer a etnografia, que é isso, a observação da vida e a narrativa dos usos, dos costumes.
esse homem que nunca saiu do Rio de Janeiro tinha em relação à ideia de república, à ideia de paz, à ideia de pátria, uma concepção muito arrojada. Por exemplo, quando ele escreve durante a Primeira Grande Guerra, né, a Guerra de 14, ele já diz ao público os perigos que a ideia da defesa do nacionalismo, da ideia de pátria, pode acarretar se você joga um país contra o outro. Estou no hospício, ou melhor, em várias dependências dele, desde o dia 25 do mês passado. Estive no pavilhão de observações, que é a pior etapa de quem, como eu, entra para aqui pelas mãos da polícia. Tiram-nos a roupa que trazemos e dão-nos uma outra, só capaz de cobrir a nudez, e nem chinelos ou tamancos nos dão. Da outra vez que lá estive. Se observarmos bem, não existe loucura propriamente. As internações que são feitas nesse período, a primeira internação se dá em 1914 e duas outras subsequentes que ele terá internado no hospício como um louco, são na verdade consequência do excesso de álcool. E a família, não instruída, sem conhecimento desse problema, acaba levando o escritor à exclusão social. Poucos brasileiros que compreenderam as transformações políticas e sociais internacionais do seu tempo, né? E foi, o Lima foi solidário com essas transformações. Ele compreendeu o que era a Revolução Russa, o que significava a Revolução de 17 como corte, com atraso, com o passado, né? E isso era muito singular dentro de uma literatura feita como sorriso da sociedade. A última internação de Lima Barreto se dá no Natal de 1919. E ele sabe que ali é um momento especialmente difícil na vida dele e que tudo daí em diante carregará essa marca. Da outra vez, fui para a Casa Forte e ele me fez baldear a varanda, lavar o banheiro, onde me deu um excelente banho de ducha de chicote. Todos nós estávamos nus, as portas abertas, e eu tive muito pudor. Eu me lembrei do banho de vapor de meus dedos. E quando sai, Lima então está aposentado do serviço público, apesar de muito jovem, né? Com 38, em torno de 38 anos. Bastante jovem, se a gente pensar, né? Aposentado por causa dessas internações. Uma vida de sofrimento, uma vida terrível, lamentável, né? Mas que é muito exemplo da... Do que sofre um artista autêntico num país periférico como o Brasil, né? Em que a intransigência, você não ceder aos modelos estrangeiros, você querer ter um modelo autenticamente nacional próprio, né? Pode fazer de você um ser execrado, né? Um ser que acaba na solidão e na loucura, né? Tem uma Barreto, um caso desses, né? Final da vida, Monteiro Lobato, que dá essa legitimidade maior ao romancista Lima Barreto, que no início da carreira pagava para ver seus livros publicados. Ele consegue ter uma edição melhor dos seus livros, ele consegue até ser remunerado pela publicação de contos e tudo mais. Os últimos dias de vida de Lima Barreto foram dias realmente enclausurados, onde a casa foi o abrigo.
sem esperança com o futuro, sabendo estar próximo ao seu fim. É aqui, especificamente na Rua Major Mascarenhas, que o escritor irá morrer. Ele vai simbolicamente morrer no ano em que o Brasil, teoricamente, estaria entrando na modernidade do ponto de vista das artes, do ponto de vista da renovação dos critérios artísticos, dos parâmetros, né? Ele morre exatamente em 22. Um indicador simbólico do cosmopolitismo de Lima Barreto é o fato de que o escritor morre com a Revue du Deux Mondes nas mãos, uma importante revista francesa. Era um homem que olhava para o mundo do seu tempo. Temos que ler Lima Barreto porque não somos um país livre. Não somos um país integralmente livre. Temos que ler Lima Barreto porque somos um país socialmente injusto. Somos um país onde os pobres continuam pobres e as elites continuam no lugar delas. Não é para aprender português que se lê o Lima Barreto. Lê-se Lima Barreto para aprender a ser brasileiro. E chegamos ao final do nosso programa e esperamos que tenham gostado, pois ele é feito com muito carinho para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Essa é uma produção do nosso núcleo de audiovisual, que está há 19 anos em atividade ininterrupta na TV Tupaense e também nas redes sociais. Nos vemos no próximo programa. Até lá! Vem aí, de 25 a 29 de maio, o Festival de Teatro da Estância Turística de Tupã 2022. Local, auditório da Escola de Segundo Turno, antigo Barracão da FEPASA. Realização Grupo Ágape de Teatro e Ponto de Cultura Teatro Gera Vida e Vida Gera Teatro. Apoio Prefeitura da Estância Turística de Tupã.
SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes.